Baruchem Kevot Marlutou, Leuland Vaid. Bendito seja o nome do Eterno, seu reino é para todos sempre. Shabbat Shalom Lekulan Shabbat Shalom para todos, para todo o povo em Tiová, em todos os pontos do planeta Terra. Shabbat Shalom a você que nos prestigia com a sua participação de longas datas. <laughs> Você que está é, nos prestigiando com a sua participação há pouco tempo, você que tem um certo tempo, todos, tá bom? Você que está, quem sabe, nos acompanhando pela primeira vez aqui no canal, é sempre uma honra ter a sua participação. Meu nome é Raimson Correa e sou um dos professores aqui neste maravilhoso canal. E hoje, dia de Shabat, esse dia tão especial da semana que é a conclusão da semana, conforme é, o eterno assim nos apresenta na sua torá, quando ele na sua criação, depois de fazer tudo, de criar tudo o que era fundamental para o desenvolvimento do universo, bem como para todas as leis é, químicas Químicas, físicas e biológicas e todas as interações que existem no universo, então, a partir de então, no sétimo dia, no último dia, ele descansou, santificou este dia, sendo assim exemplo para nós a respeito da santificação do dia de Shabbat. Portanto, mais uma vez, muito obrigado como a gente sempre faz aqui no, no canal. Eu quero agradecer a todos pela sua participação, pela sua paciência, pela sua parceria ao longo é, dos anos em que o, aqui o canal tem funcionado e compartilhado estes grandes estudos é, com todos vocês, com a sua família, com seus amigos, com seus irmãos. É uma honra, gente! Tá? É uma honra. Quero aqui agradecer a todos pelo incentivo, a todos os professores que aqui apresentam seus estudos. Ah, eu falo agora em nome de todos os professores. Muito obrigado pelo carinho, por tudo e que o Eterno vos abençoe mil vezes mais. <laughs> uma pequena palavrinha para quem está iniciando agora ou quem sabe está acompanhando pela primeira vez, ou quem sabe a segunda ou terceira vez, tá bom? É, aqui, meus queridos, nós temos um chat que você pode é, perceber aqui abaixo. É, você que está com seu computador na parte de baixo, no lado direito, certo? Ou quem sabe no lado direito do vídeo. Nós temos um chat e ali as pessoas se cumprimentam, Certo? desejam um Shabbat Shalom para os nossos irmãos certo e mesmo vivendo em locais diferentes seja no Brasil seja fora do Brasil então muitos de nós nos conhecemos sem necessariamente ter é, visto os nossos irmãos de perto acho que pouquíssimos pouquíssimos irmãos daqui do canal que nos acompanham, que participam no chat, eu acho que pouquíssimos já se viram pessoalmente. Né? <laughs> é óbvio, cada um tem a sua, a sua ocupação, seu trabalho, tem suas atividades, tem suas obrigações semanais, então é, realmente é difícil, né? <laughs> Imagina reunir o povo, é complicado. Mas se não nos virmos é, neste mundo, no Alain Razet, certamente nos veremos, nos conheceremos pessoalmente no Olandaba, no mundo vindouro. Quando estaremos para sempre com o Eterno, nesta natureza restaurada, como ela era no início com a perfeição que era. Então imagina só, se você olha para a natureza e já percebe a grandiosidade que ela tem, a sua beleza, a sua exuberância, quem dirá no mundo vindouro quando ela será perfeita? Como o Eterno realmente a planejou, a criou? Tá? Então, nós aqui no ainda falando do, do chat, tá certo? Você que está chegando, nós evitamos fazer citações é, políticas. Nome de pessoas, seja um líder religioso ou não, bem como de instituições religiosas, tá certo? São cuidados éticos que nós procuramos ter aqui no canal e principalmente aqui no chat, tá certo? Então você que está chegando, eu peço que você é, não faça isso, tá bom? Não faça citações de nenhum nome de nenhum líder de, de, de na, nenhuma denominação religiosa nem nada disso, tá certo? E os nossos irmãos que já têm é, um certo tempo de caminhada em Tová, sabendo que nós aprendemos a cada dia todos nós com eterno, obviamente pela sua Torá, então que ajude os, as, os irmãos que estão chegando, tá certo? Aqueles que às vezes é uma, uma dúvida cuja resposta é pequena, ali rápida, e você puder nos ajudar. Você que já tem um tempo, em vai e que já consegue responder é, ajudando as pessoas que estão chegando, por favor, nos ajude daí, tá certo? <laughs> então é assim, a gente se, eu ajudo você daqui, você nos ajuda daí, tá bom? E você que está chegando, agora eu falo com você, é, nós temos um... Tema, nós temos um assunto que é tratado em cada estudo, portanto não tem como certo a pessoa que está apresentando aqui parar o estudo, afinal, vai perder a sua linha de raciocínio a respeito do estudo que já está preparado para responder a sua pergunta. Tá bom? Então, aqui abaixo do vídeo tem é, os comentários para você fazer e deixar ali quando o professor tiver a oportunidade de voltar ali, então ele no conforme o seu tempo, conforme a sua possibilidade, ele vai responder, tá bom? Então tenha paciência, tá certo? Não precisa você repetir a sua pergunta várias vezes esperando que o professor vá responder naquela hora que você perguntou, tá bom? Depois que a gente usa aqui o PowerPoint para fazer os estudos a gente só usa basicamente o, o programa né da transmissão para ver se os lados tá certinho se a conexão tá boa tá certo então não dá não tem como a gente parar o estudo e responder a sua pergunta imediatamente tá bom estou falando isso para você saber como funciona aqui no canal tá certo como é a nossa interação e você que já tem bastante tempo aqui no canal né, que já já está acostumado, habituado a participar conosco no chat, por favor, cumprimente as pessoas que estão chegando, tá certo? Com boas-vindas, que haja esse acolhimento virtual, né? Eu não sei se existe essa expressão, acolhimento virtual, mas se não existia, acabou de ser criada, tá bom? E dessa forma. É, mais pessoas vão conhecendo ao Eterno, vão conhecendo a sua Torá, a sua instrução, e dessa forma tendo a, um maior contato real com a palavra do Eterno. Tá bom? Então, esses são, são os avisos iniciais, tá certo? Novamente, Shabbat Shalom a você que conectou agora, a você e toda a sua família, tá bom? realmente é, esperamos ter grandes momentos já estamos tendo neste Shabbat ao longo desses três estudos que estaremos realizando im se o eterno assim nos permitir é hoje amanhã pela manhã às 10 horas e amanhã às 16 horas no ar Tá bom ok então se você já está pronto eu creio que sim. Vamos iniciar o nosso estudo do Kabbalah de Shabbat, que significa recebimento do Shabbat, onde nós iremos estudar a porção Behaloteha, na tua elevação, certo? Temos aqui essa maravilhosa porção, assim como todas as 53 porções, além desta, formando assim 54, que são todas maravilhosas, pois são a palavra do Eterno, que é a Torá. Tudo bem? Então, nós estivemos estudando um pouco dessa porção já ao longo da semana. Com o Moré Marcos Felipe, um grande abraço, Shabbat Shalom, meu irmão, e com o nosso querido Moré Renato de Prízio. Tá bom, Shabbat shalom, Moré Renato, a você e toda a sua família, bem como a todos no Rio de Janeiro. Né? E essa porção, que é a porção de número 36, encontra-se no Sefer, no livro de Bamidbar, Números, no capítulo 8, verso 1 até o capítulo 12, verso 16, tá bom? A Haftará, que é parte do assunto da porção que está presente nos profetas, está no profeta Zechariah, Zacarias, no capítulo 2, verso 14, até o capítulo 4, verso 7, tá bom? Então, só para você se localizar, eu sugiro a você, que está iniciando no seu caminho em chuva com a sua própria Bíblia, aí que você tem, certo? É, é só uma sugestão, uma questão de didática, tá bom? Então seria interessante você marcar na sua Bíblia aonde começam as porções, como aqui ó, tem essa referência, então você vai lá no capítulo 8, verso 1 de sua Bíblia e. Puxa, vai, você vai precisar riscar mesmo. Puxe macetinho, alguma coisa assim, escreva o nome da porção que é essa porção, tá? Berra Eu Acabei esquecendo aqui de colocar a transliteração, né? Mas depois, quando eu for enviar o PDF no Telegram, já vai com a transliteração, né? Ok. Certo. Então, vamos lá. Vamos iniciar esta maravilhosa leitura. Esta maravilhosa leitura do Sefer de Bamidbar, Números, capítulo 8, verso 1. Que diz assim: Vai da e falou Adonai, e falou Adonai el-Moshe, para Moshe, lemor, dizendo. Então, muitas porções na Torá, tá bom? Para quem não sabe o que é Torá, são os cinco primeiros livros da sua Bíblia que você tem aí, certamente muito provavelmente uma Bíblia na versão João Ferreira de Almeida, tá certo? Então estes cinco primeiros livros que você tem são a Torá, que talvez alguns é, você conhece talvez como Pentateuco, é né? muito conhecido também dessa forma. A Torá é a palavra do eterno e que não tenha dúvida a respeito disso. Bom, é importante você ter essa noção inicial para que você possa caminhar retornando para o eterno, sabendo aonde você está trilhando, onde você está pisando, como você está caminhando. É muito importante, tá, gente? Muito importante. É, tenha, por favor, paciência de não querer entender tudo de uma vez só. Mas que a sua compreensão será dada pelo Eterno no momento certo, tópico a tópico. E você entenderá tópicos que talvez você tenha dúvidas de muito tempo, você entenderá no momento certo. Por favor, tá, meu irmão? Tenha paciência com você mesmo, tá bom? Não se frustre, calma. A sua resposta, o Eterno responderá. Quando você estiver pronto para ouvi-la. E quando estamos prontos, não necessariamente é exatamente no momento da nossa dúvida. Às vezes, quando nós menos esperamos, depois de um longo tempo com uma certa dúvida, e de repente vem a resposta. Né? <laughs> o Eterno nos dá a compreensão. É incrível quando isso acontece. Né? Então. Eu chamo a sua atenção aqui para você focar um pouco mais aqui nesse verso 1. Eu repito, é, o verso, o que diz aqui o verso 1 e falou Adonai para Moshe, dizendo, é um dos versículos mais presentes na Torá. Porque aqui nos traz que é o eterno falando, não é ninguém falando por ele. O Eterno não está mandando recado por ninguém. É ele falando com Moshe. Em alguns momentos o Eterno fala com o povo. E ele falou no Sinai. Já estudamos essa porção, a porção Itro. Jetro, Onde ah, estudamos com o Moré Marcos Felipe, professor Marcos Felipe. A Serit as dez palavras, os dez pronunciamentos que o Eterno realizou. No Sinai, tá bom? Então eu quero apresentar para você aqui já uma coisa interessante, muito importante, tá bom? Se é que ainda existe alguém que nos prestigia com a sua participação e que tem dúvidas a respeito se a Torá de fato é a palavra do Eterno, então veja bem. Se nós somarmos os valores correspondentes a cada uma das letras que constituem o verso 1 do capítulo 8 de Bamidbar, números, que é esse que você tem aqui em hebraico, e somente em hebraico, pois é assim que foi registrado, tá bom? Se você somar todos os números que é, pertencem a cada uma dessas letras, nós teremos um total de. 895 Certo? Sendo portanto o valor numérico Do verso do versículo 1 Dá para fazer essa soma em português? Não. Dá para fazer em qualquer outro idioma? Não. Apenas no hebraico. Certo? Apenas no hebraico. Então olha só. Então, 895 é o valor numérico do versículo 1. Agora, vamos reduzir esse valor para um, uma única unidade, tá certo? Um único número. Então, se nós tomarmos 8 mais 9 mais 5, vai dar 22. Somando este 2 com este outro 2, 2 mais 2, 4. Olha o que nós temos aqui. Onde você quer chegar, irmão Calma, Calma. <laughs> Calma, meu irmão, fique tranquilo. 4. <laughs> que 4, o número 4, tem a ver com o verso 1. Vai da nai, El Moshe Lemor. O que tem a ver? Bem. 4 é o valor numérico da quarta letra do alfabeto hebraico. Que é a letra Dalet. E essa letra, se você conferir aqui, ó É a terceira letra da direita para a esquerda Que é o sentido da leitura e de como se escreve em hebraico, tá? Por exemplo, aqui, ó Você tem a primeira letra do verso, um, a letra Vav Logo após a letra Yud E em seguida vem a letra que eu acabei de citar ainda há pouco A letra Dalet, tá bom? Eu vou colocar aqui para você observar Aqui, ó essa é a letra dalet. A mesma que é essa aqui, ó, tá bom? E a letra dalet ela representa e com ela se escreve a palavra porta. Eu coloquei aqui, ó, letra dalet porta. Portanto, olha que incrível. Portanto, para que nós tenhamos uma ligação uma aliança, uma proximidade com o Eterno, qual é a porta de acesso para nós nos aproximarmos dele? Hum? A Torá, que é a palavra do Eterno. Então, quando o verso 1 diz que ele falou para Moshe, o Eterno estava dando instruções e o que é instrução torá a palavra torá significa instrução ensino o eterno estava instruindo Moshe para que Moshe instruísse o povo de Israel e que não haja dúvida disso a respeito de a torá a palavra do eterno as suas instruções ser a porta de acesso para que o ser humano se aproxime dele talvez você tem aquela dúvida, né? Não, mas espera aí. Nós para nós nos aproximarmos do eterno, não é através de do, ou melhor, do nosso Mashiach Yeshua? Calma. Calma. Nós nos aproximamos do eterno passando ou através dessa porta que é a Torá. E como é que qual o papel do nosso mashir Yeshua nos ensinar a respeito da obediência ao eterno em relação à Torá a sua instrução a instrução do eterno Está dando para você entender aí tá certo então se o ser humano ele entra por essa porta que é, que são as instruções do eterno portanto a sua Torá então este ser humano, estes seres humanos você e eu todos nós que conhecemos passamos a conhecer a Torá e continuamos a conhecer a cada dia nos aproximamos do eterno tá bom meu irmão espero que esteja dando para você acompanhar tá eu vou tentar ir passo a passo é, tentando sempre buscar uma didática que possa alcançar o maior número de irmãos no sentido de compreender aquilo que nós nos propusemos a transmitir ou melhor a compartilhar com você, tá certo? Então está dando para você entender o que, que é a porta que nos dá acesso para nos aproximarmos do eterno, a sua palavra, a sua Torá. E para fazer isso, lembre-se é preciso ter humildade. A humildade está Intimamente ligada, conectada à nossa relação com o Eterno, a nossa proximidade com Ele. Tá certo? Como assim? É preciso ter humildade, por exemplo, no dia de hoje, Shabbat, de reconhecer que esse é o dia, não é um dia, artigo indefinido, mas artigo definido é o dia que o eterno escolheu para santificar. E o que é santificar? Separar haver separação. Isto é, ele não é o dia de shabat não é a mesma coisa que os demais dias da semana. Ele não é um dia tão comum como os outros dias. É isso que é santificar. Então, o começo da santificação do shabat o primeiro passo é reconhecer que ele não é qualquer dia da semana, certo? Não é qualquer dia. Ele é O dia. E o Eterno chama esse dia de Meu Dia, Meu Santo Dia, Dia de Shabbat. Então, quem realmente quer entrar por essa porta, que é a palavra do Eterno, a Torá, é preciso humildade para. Reconhecer as instruções do eterno e não passar por cima delas, não ser arrogante diante das instruções do eterno, mas com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação, seguir, obedecer as instruções do eterno. Tá bom, meu irmão? Tá dando para entender? Espero que sim, hein? Tudo isso só neste versículo 1, tão conhecido nosso, tá bom? Tão conhecido nosso, que ao longo da nossa caminhada em Chuvá, a cada porção, nós encontramos este é, o texto do verso 1 presente várias vezes. Isso se repete muito, tá? Bom? E para a gente concluir aqui o verso 1. Ainda falando sobre a palavra do Eterno, que é aqui anunciada Quando o Eterno fala, ele instrui. Olha só. Então, o que é o que é a palavra do Eterno? Isso nós já comentamos no estudo de Atos na quarta-feira, tá bom? Você que ainda não acompanhou, você está convidado a visitar a nossa playlist aqui do canal não só de atos, mas de todos os estudos, tá? O um pedacinho da Torá as quintas-feiras, bem como o momento do hebraico com o Moré Felipe as terças-feiras, o momento o pedacinho da Torá com o Moré Renato de Prisio. Então, na quarta-feira você tem lá uma playlist, toda quarta-feira ao vivo, atos dos emissários. Então, lá é, logo na introdução é, eu comento a respeito sobre o que é a palavra do eterno e resumidamente aqui para você tá certo se você quiser mais detalhes está lá disponível para você bom para você para sua família para os seus amigos para quem você quiser compartilhar é, os vídeos né fique à vontade o que acontece a palavra do eterno vamos começar do mais simples tá certo vamos começar do óbvio tá bom porque para algumas pessoas pode não ser tão simples. Então vamos começar do simples. Gente, o que é a minha, o que é a minha palavra? Ou o que são as minhas palavras? São as palavras que saem de minha boca. Tudo bem? O que é a sua palavra? São as palavras que saem de sua boca. São as palavras que você diz. Assim como as minhas, são as palavras que eu digo. Tudo bem? Da mesma forma, na mesma linha de pensamento, o que é a palavra do Eterno são as palavras que ele disse. Você está entendendo? Então, quando você começa a perceber isso, e começa a identificar o que é a palavra do Eterno, e portanto é a Torá, pois só na Torá é que você vai encontrar realmente. Vai da Ber Adonai el Moshe. E falou o Eterno, falou o Eterno, tá vendo aí? A palavra do Eterno, tá percebendo? E falou o Eterno para Moshe Só está na Torá Portanto, é por isso que desde o início eu estava falando Que a palavra do Eterno, a sua instrução é a Torá Até porque a palavra Torá significa. Instrução, ensino, e que é, foi traduzida para o nosso idioma, o português, como lei. Isso tem afastado muitas pessoas, inclusive do que realmente é a Torá, a instrução do Eterno. Isso causou um certo afastamento de muitos em relação à Torá, achando que a Torá era algo ruim, algo mau contra o ser humano. Acho que na verdade o Eterno, tudo aquilo que ele produz para o ser humano, tudo aquilo que ele nos deu é para o nosso bem. Tá certo? E é preciso humildade para nós reconhecermos a bondade do Eterno, a sua misericórdia em compartilhar conosco a sua palavra. Tá bom? Então, meu, meu amigo, meu irmão, minha irmã, se a palavra do Eterno é a Torá, estes cinco primeiros livros que está na sua Bíblia, o que acontece? O que está escrito nos profetas faz referência à palavra do Eterno, a Torá. Entendeu? Portanto, sim, a Torá, a palavra do Eterno está presente nos profetas. Dessa forma, porque lá faz citação a Torá. Nos escritos da mesma forma, nos escritos nazarenos, tá certo? Desde Mateus, até é, Risaion, Revelação de Apocalipse, lá, pelo fato de fazer citações, a palavra do Eterno, a Torá, então a Torá está presente em muitos momentos nos escritos nazarenos, tá certo? Então olha só como é toda a sua Bíblia que está aí na sua mão, toda ela aponta para a Torá. Todos os ensinos do nosso Mashiach, Yeshua, Shimon Quefa, Shaul Rashiya, Shimon Quefa, Pedro, né? Shaul, Saulo, também chamado Paulo, também são instruções baseadas na Torá. Não foi, a, não foi é, o apóstolo Paulo, né, chamado assim pelas nações, Shaul? Não foi da sua própria mente que ele inventou ou criou as instruções que ele dá em suas cartas, mas todas elas são baseadas no que ele aprendeu a respeito da Torá e que, portanto, ele praticava no seu dia a dia. Tudo bem? Eu estou fazendo questão de frisar isso muito bem a respeito do que é a palavra do Eterno, porque a partir disso você compreenderá. O que nós vamos estudar ao longo, se o eterno assim nos permitir, deste Shabbat, tá bom? Tudo que vai se seguir tem como premissa parte do princípio de que a palavra do eterno é a Torá. Repito, estes cinco primeiros livros de sua Bíblia, aí, tá bom? Ok, tudo bem? <laughs> certo. Então, verso 2 diz assim: daber fali el Aarón fali para Aarón, ve a Marta e diga elave para ele e diga para ele. Berraloterra. E aqui vem o nome da porção deste Shabbat. Daqui que vem, né? Berraloterra. Olha só. E diga para ele. Quando você acender. Quando você acender. Ou então. É, quando na tua elevação. Que arrigou, arrigou. Como nós, inclusive, aprendemos, né? Na. Terça-feira, no momento do hebraico, observando aqui a, a gramática do hebraico, né? Aqui o beit, tá certo? Pode ser traduzido como em, no, na, por, pelo, pela, sobre, com, dentro de então, na pode ser na tua. Aqui tem um sufixo que dá é, se referindo a, aqui a, a haron, tá certo? Na. Tua ou na sua elevação. A palavra em si dessa expressão aqui, a palavra em si é essa que está no meio, que é formada pela letra ai e a letra lamet, Tá certo? A palavra al que significa é, ascender no sentido de elevar, subir. Tá certo? Algo elevado. Não é ascender no sentido de. É, acender um, um, um fósforo, né? <laughs> acender fogo. Inclusive não faça isso no Shabbat, tá? Não acenda fogo no Shabbat. É a instrução do Eterno. Mas é, não tem a ver, gente, é, esse acender, pelo menos da forma como está aqui, al, e, é, é, esse mesmo al flexionado também é utilizado para é, as expressões que se referiam às ofertas de elevação. Né? Olá também, Aí, levava aqui um um re no final aqui, tá? Sufixo. Então é acender no sentido de subir, elevar. Por isso eu coloquei aqui entre parênteses na tua elevação. Olha só. Por que que o eterno então não usou uma expressão que é inclusive a expressão é, lehadlik? Essa sim. Lechadlik é acender, no sentido de você é, acender a chama de uma, de uma determinada menorá, uma luminária, tá certo? Uma lamparina que seja, né? uma, uma candeia. Então, lechadlik. Mas não é lechadlik que está aqui. É al. Então, não é acender, é asc. Mas é ac, né? Ou melhor, é o contrário, <laughs> desculpe. Não é AC de acender, mas é ASC de acender, elevar, subir, algo elevado. Olha só, então vamos completar a leitura do texto para a gente fazer aqui os comentários, tá bom? Quando você acender ou elevar, ou na tua elevação né, das lâmpadas et etchanerot et el mul pnei, ramenorá. as sete lâmpadas devem projetar a luz para a frente diante da menorá aqui o texto foi é, ajustado para que no português ficasse mais é, compreensível aqui mas as expressões são a mesma a sua ordem realmente que foi ajustada Pnei ha menorah Yairu Shiviati Haniroti. Olha só. Então quando você acender, quando você elevar, olha só, as lâmpadas. As sete lâmpadas devem projetar a luz para frente, diante da menorah Isso é muito importante. Eu vou marcar aqui utilizar o marca-texto de que a luz deve ser projetada para a frente, a luz da menorá. Então, são duas observações. Em primeiro lugar, deve haver uma ascensão, uma elevação, acender, aqui ó, elevação, e Além desta elevação que a gente vai já comentar aqui, além disso, essa luz deve ser projetada para frente. Isso é muito importante, muito importante nós observarmos isso. Como assim, Morais? Vamos lá. Em primeiro lugar, acender, elevar as lâmpadas. Isso já nos ensina o eterno já nos ensina aqui que o nosso modo de agir, o nosso comportamento, a nossa forma de buscar conhecer a Torá, com toda a educação, com todo o temor e amor, deve ser uma forma elevada, grandiosa, sublime. Não se busca Conhecer ao Eterno, portanto, a Torá, a sua instrução, não se busca conhecer de qualquer jeito, de qualquer maneira. Entendeu? Por exemplo, alguém talvez diria: Ah, mas essa porção de novo, eu estudei essa porção ano passado. Vou estudar esse ano de novo. São as mesmas palavras. São. Né? Alguém talvez diria: Mas. Não é dessa forma. Quem busca realmente viver de forma elevada, grandiosa, olha só, a Torá de Adonai, então, a cada ciclo da Torá, como está sendo é, em relação à porção de Shabbat, terra então, a cada ciclo, uma nova lição é aprendida por esta pessoa. Porque com cuidado, com amor, com elevação, com muita humildade, ela busca conhecer ao Eterno. E o Eterno, que é misericordioso, concede a, o conhecimento dessa pessoa a respeito da Torá a cada Shabbat. Bem como proporciona condições para que ela venha praticar aquilo que aprendeu e só se aprende de fato quando se pratica. Então essa pessoa está vivendo de forma elevada. Tudo bem? Portanto, o Eterno nos é, chama a atenção aqui quando ele dá essa instrução para Moshe repassar para Aharon, Arão a respeito da elevação. Tá? elevação inclusive é Shaul, Saulo também chamado Paulo ele fala sobre elevação em suas cartas em Tessalonicenses também aos Coríntios ele fala sobre elevação e que inclusive é, é interpretada de forma diferente muitos acham que essa elevação Alguns acham que essa elevação tem a ver com literalmente você subir. Né? Bem, o que o Eterno está falando aqui é a respeito da forma como realmente em primeiro lugar A Haron iria fazer isso. É óbvio, alguém diria, é óbvio que ao colocar realmente fazer a chama da menorá. Está em pleno funcionamento É óbvio que ela, aquela chama estaria se projetando para cima Tá certo? Com aquele formato Para sempre para cima Então olhando para as chamas De cada menorote Daqui a pouco é, eu vou apresentar para você Que talvez nunca viu uma representação de uma menorá Então a gente vai ver como é que é a, é a chama nela né então, da mesma forma que aquela chama sempre está se elevando, ela sempre está para cima, da mesma forma deve ser a nossa vida diante do eterno, diante da sociedade. Ela deve sempre ser elevada. Buscarmos a elevação de todo o coração. E aí você deve ah, já ter ouvido aqui no, nos estudos. A seguinte expressão, a chamada elevação da alma. <laughs> né? Calma, meu querido, não é nada místico, não, tá? Elevação da alma, em primeiro lugar, a alma é você por completo. Este corpo vivo e que, portanto, tem um fôlego de vida nele e que toma decisões, que se locomove, que tem relações pessoais, enfim. Tem todo um contexto social. Então imagina tudo isso. Este corpo funcionando, vivo, interagindo. Alma. Junta tudo. Numa palavra. Alma. Tá certo? Alma não tem nada a ver com aquela... Que inclusive a, a, a mídia né, tenta passar isso como se fosse alma. Como se fosse a imagem da própria pessoa meio transparente. E olha, a alma da pessoa saiu, né? não tem nada a ver com isso. É a pessoa, a alma é a pessoa, certo? Não, não tem como separar a alma da pessoa, porque a alma é a pessoa viva, com o fôlego de vida nela, certo? Isso é alma, esse todo é alma. Corpo, fôlego de vida, tudo isso. E o que é a elevação da alma? É a elevação da nossa vida. Tá entendendo? É a elevação do modo como vivemos, isto é, como praticamos a Torá no nosso dia a dia. É isso, tá? Então, o Eterno está nos ensinando a elevarmos a nossa vida no sentido de praticar a Torá no nosso dia a dia, da melhor maneira possível, com todo amor, com todo carinho, com toda dedicação. Bom? Então, essa expressão, a elevação da alma, a gente de vez em quando fala aqui, né, um, prof... um dos professores sempre cita, é importante você saber do que se trata, tá certo? Então, é o um modo grandioso como você vive a Torá. Essa forma incrível. Bom? Talvez algumas pessoas podem até não ver tudo isso na Torá, <laughs> mas a Torá, ela é grandiosa, e muito mais daquilo que nós conhecemos ela, tá bom? E olha só, além dessa ascensão, dessa elevação, tá certo? Das lâmpadas, portanto agora falando da chama em si na menorá, as sete lâmpadas devem projetar a luz para frente. Olha que incrível a luz da menorá. Devia ser projetada para frente. Então, veja bem: a, a nossa vida ela sempre deve estar caminhando para frente, tá certo? Sempre para frente. O que é isso? Bem, Existem várias leituras a respeito do que é é projetar a luz que é a Torá para a frente. Como assim, Morais? Vou lhe dar um exemplo de uma aplicação disso que o Eterno está falando. Em primeiro lugar, se a Torá está sendo praticada na nossa vida, na sua vida, na minha vida, então significa que a chama que é a prática da Torá está em cada um de nós. Projetar essa luz para frente significa caminhar adiante, não olhar para trás no sentido de ficar se lamentando da vida que você tinha antes de conhecer a Torá. Ah, não fique lamentando não. Como, como diz a minha querida esposa, a irmã Silene, <laughs> grande abraço a ela. É. Te amo, minha linda. Como, ela sempre diz assim: ah, quebra o retrovisor e segue adiante. <laughs> claro que é só um modo de dizer, né? Por favor, não quebre o seu retrovisor literalmente do seu carro, da sua morte <laughs> Tá bom? Mas é, quebrar o retrovisor significa que você já não tem mais a visão de trás, né? O que se foi <laughs> é isso. Então é, projete essa luz, tá certo? Essa claridade que é a prática da Torá para frente. Siga adiante, tá certo? Siga adiante. Óbvio. Isso não significa que você vai esquecer da sua família, dos seus irmãos, dos seus vizinhos, amigos, pessoas queridas suas. Não é disso que estamos falando, sobre não olhar mais para trás, não. Mas significa não conduzir a sua vida da mesma forma como você conduzia antes de conhecer a Torá. É isso que significa não olhar para trás, tá? aqui no que eu estou comentando com você. Portanto, ao praticar a Torá no nosso dia a dia, nós estamos sim projetando essa luz para a frente para a nossa caminhada, tá bom? E é assim que devemos viver, sempre olhando para a frente, sempre em busca de conhecer mais da Torá, praticar, praticá-la em nosso dia a dia, a cada momento, com todo o coração e com todo o amor. Tá bom? que o verso 3 diz assim Vaiya vai ken Aharon a ken Aharon Aharon assim fez El El mul pnei ramenorá, Re acendeu isto é elevou é, depois eu vou consertar aqui colocar um s aqui depois desse a né acendeu elevou as lâmpadas para lançarem la re la nerotea adonai et Moshe. então olha Arão fez assim acendeu acendeu elevou as lâmpadas para lançarem luz diante da menorá, como Adonai ordenara a Moisés. Olha só que incrível, gente. Que obediência a Moisés demonstra para o Eterno ao realizar tudo aquilo que o Eterno o ordenava fazer. Então, ele não, ele não hesitava, ele não retrucava, mas ele seguia as instruções do Eterno e da mesma forma, com todo o amor, é que a exemplo de Moisés devemos praticar as instruções do Eterno, com todo o amor, tá bom? Então ele assim fez, Moisés repassou as instruções para Aharon e ele elevou as lâmpadas, né? Pode parecer redundante, como eu citei há pouco, o fato de dizer para elevar as lâmpadas, né? porque naturalmente o, a chama, né? o fogo, ele se move sempre na direção, na vertical para cima. Na vertical e para cima, né? <laughs> Mas é, o Eterno está nos dando essa lição para a nossa vida. Sempre nos lembrando de que devemos viver de forma elevada. Sejamos elevados é, no nosso ambiente de trabalho, quando vamos a qualquer lugar, em nossa casa, visitando um parente, um amigo, em uma situação, aonde quer que você esteja. Vivamos de forma elevada. Não de forma comum. No sentido de desprezar a Torá, como muitos ainda a desprezam, infelizmente. E temos a esperança de que estas pessoas a conheçam de fato, a Torá, tá? mas com muito amor, praticando ela de todo o coração. Neste sentido, eu convido você para lermos um texto. Que está em Terrelim. Salmo. O Salmo 119. Verso 105. Que diz assim. Olha só. Ner. Lergli. Lâmpada para meus pés. Lâmpada para meus pés. De é a tua Palavra, lâmpada para os meus pés, é a tua palavra. Esse é um é o Salmo de David. David, lâmpada para os meus pés, é a tua palavra. Isto é, a instrução do Eterno é que ilumina o nosso caminho, o nosso modo de viver, o nosso caminhar. As nossas veredas é uma palavra que quase a gente não utiliza, né? <laughs> no nosso idioma, mas talvez na sua Bíblia esteja assim, né? Veredas, caminhos, proceder, forma de viver, forma de conduzir a vida. É isso, tá? Então, lâmpada para os meus pés é a tua palavra. De vareja, veor, veor e luz. Lenitvati para meu caminho, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para meu caminho. Então, é, você vai ver muitos salmos, muitos terreli, ah, o, o salmista falando que quase a mesma coisa, duas vezes, porém de formas diferentes, né? Interessante a, a essa forma de expressar. Então, quando é que a palavra do Eterno ilumina o nosso caminho? Como, olha, essa representação aqui. Né? Você que iniciou o seu caminho em Tiuvá, portanto, de retorno ao Eterno, você está numa caminhada, honrosa caminhada. Você está caminhando ou trilhando pelos 42 estágios da chuva. 42 estágios de retorno ao eterno. E cada pessoa tem o seu tempo próprio em cada estágio, tá certo? Não queria dizer que ah, fulano já está muito tempo naquele estágio, não. Cada pessoa tem o seu próprio tempo em cada estágio. Em cada estágio, em cada ponto que repousava o povo de Israel no deserto a caminho de Canaã eram aprendizados. Muitos aprendizados aconteciam ali. O Eterno ensinava. É, também houve momentos em que o povo procedeu de forma que não era para proceder, conforme a instrução do Eterno. Contudo, as lições foram ensinadas nestes 42 estágios. Nestas 42 paradas que o povo de Israel fez. Da mesma forma, você e eu, na nossa caminhada, aprendemos em cada um destes estágios de nossa caminhada. E isso só acontece se a luz que é a palavra do Eterno estiver iluminando o nosso caminho. Tá certo, aqui uma imagem para você. É, ter uma noção disso. Então, imagina só uma pessoa andando no escuro, né? uma agonia total andar no escuro, com medo de bater ali a perna, né, tropeçar, bater o dedo. Mas é, isso a gente pode até comparar. <laughs> Eu me veio a mente agora, vamos comparar. Quando às vezes falta energia elétrica na sua casa, né? E aí você está ali em determinado compartimento da casa que está distante do local onde tem uma lanterna, um, quem sabe hoje é o telefone, né? Tem um telefone com as lanternas, tem a uma vela para né, iluminar ali a... a casa, enquanto até voltar a energia elétrica. Então nessa hora um apagão total, apagão. E aí começa a saga <laughs> do Procura o telefone, procura um, uma vela para acender. Nessa hora, todos aqui, eu creio que já passaram por essa experiência e andando devagar para não né, tropeçar, para não cair. E quando a energia elétrica retoma, quando ela volta, então você passa a andar com mais segurança. Né? Você sabe o que tem diante de você, a alguns metros. Você sabe o que tem à sua direita, à sua esquerda. Você consegue observar a sua retaguarda, o que, que tem acima de você. Toda a sua visão fica é, muito perceptível a respeito daquilo que está próximo de você. Tudo isso porque a luz agora está sendo projetada. Né? Olha só. Como um, um veículo, como um carro que projeta a sua luz diante, né, diante dele, diante de si, para saber realmente se está no caminho certo. Interessante, né? Então veja só. É, se a palavra do Eterno não estiver iluminando o nosso caminho, o nosso modo de viver, se não estiver realmente sendo projetada diante de nós, então meu amigo, é uma pessoa que vive dessa forma, isto é, sem a luz da palavra do Eterno, que é a Torá, então está todo esse tempo estagnada, nunca saiu do lugar, nem ao menos iniciou o seu caminho de retorno ao Eterno. Porém, se você que me ouve agora quer iniciar o seu caminho de retorno ao eterno não é para você seguir o Irmo não não é para você seguir o Moré Renato, Moré Felipe, Daniel, a Deise, e Márcia, Moré Rodolfo, Eduardo, não. Não é para seguir nenhum Moré. É para você seguir a instrução do Eterno, a sua Torá. E nesta hora é, existem pessoas que usam a palavra do eterno para ter seguidores seus, né, no sentido de, de fama mesmo, né. Não estou falando de Talmide, não, estou falando que a pessoa que forma Talmide é uma atitude muito nobre, tá certo? A pessoa ali não está buscando fama para si, mas infelizmente existe, existe, sim, pessoas que querem ibope, como a gente usava essa expressão, né? Que é ibope, tá certo? então se você quer iniciar o seu caminho de retorno ao eterno se você quer projetar luz diante de você para que você caminhe com segurança na direção do eterno então você tem a chance de começar agora mesmo basta você querer basta você iniciar a sua caminhada e como é que eu inicio minha caminhada morreim em primeiro lugar Comece a ler com o coração aberto a Palavra do Eterno, a Torá. Primeiro passo. Mas qual texto precisamente, Mohaim? Bem, Bereshit, Gênesis, capítulo 1, verso 1. Certo? Ou então, você já pode iniciar, como você já está fazendo... Na porção, nessa porção No capítulo 8 de Bamidbar Números É só iniciar aqui Abrir o seu coração para o eterno Para a sua palavra, a sua instrução E de coração Iniciar essa caminhada É assim É simples É só você dizer assim, para você mesmo Sim, eu quero iniciar o meu caminho De retorno ao eterno Então meu amigo Se aproxime e juntamente conosco, ou aonde quer que você esteja, com uma outra pessoa, com alguém que realmente você vai estudar a Torá e praticá-la com todo o amor no seu dia a dia. Então, nessa hora você iniciou o seu caminho. Mas, tem que pagar alguma coisa para poder iniciar o meu retorno, é meu caminho de retorno ao Eterno? Tem que pagar? Tem que pagar ingresso? Não paga nada, meu irmão. O Eterno, ele nos presenteou, quando digo nos é o ser humano, ele presenteou o ser humano com a sua palavra, é gratuito, não paga nada meu irmão, assim como aqui no canal, todos os materiais que são disponibilizados são gratuitos para todas as pessoas, inclusive na parte de cima dos, é, dos estudos de shabat, é, de shabat, das porções de cada shabat, está escrito, é, não comercialize, não comercialize, né? não fazer comercialização. Por quê? Porque é para realmente, para você repassar para alguém, se você quiser, é claro, de forma gratuita, bom? Então, se o Eterno, que é o Eterno e que realmente produziu a sua Torá e entregou nos presenteou com ela, se ele não cobra pela sua torá, quem dirá nós seres humanos cobrarmos é, pelos estudos que estão realizados aqui, entendeu? Ah, mas fulano, ciclano e beltrano. Lembra do que eu falei no início? Lembra que nós falamos no início? Nada de citações de determinado líder A, B ou C. Também não cite de, é, denominações religiosas certo nada desse viés aí político nem nada disso ah, nós estamos em Shabat estudando a porção semanal cuidado com a língua cuidado com a Hará, Tá bom então meu irmão <coughs> veja só você quer iniciar o seu caminho é só dizer sim meu irmão é só você dar o primeiro passo abrir o seu coração para Torá deixar que ela entre no seu coração faça a morada e dessa forma você terá uma experiência como eterno no sentido de caminhar agora com a sua palavra uma experiência incrível não é uma experiência de momento não é uma experiência naquele instante não é algo vivido em todos os momentos Aonde quer que você vá, onde quer que você esteja, você realmente será uma pessoa não mais da forma como você era antes de conhecer a Torá. E como é essa forma? Bem, inicie o caminho e você vai ver como é que é. <laughs> Entendeu? As pessoas vão olhar para você e vão dizer, ô oh, oh, meu irmão, mas tem alguma coisa diferente em você. <laughs> Provavelmente isso já aconteceu com muitos, se não com todos aqui, né? Aí o pessoal olha para mais o oh, meu irmão, minha irmã, eu não sei o que é, mas tem alguma coisa diferente. Aí você pergunta, mas é de bom ou de ruim? Aí a pessoa, não, é de bom, graças ao eterno, Baruch Hashem, que bom, né? E é, é isso, vai acontecer, bom? E... É, acontece realmente com todos que iniciam o seu caminho porque Por quê? Porque a luz da Torá, ou a luz que é a Torá, ela passa a irradiar a partir de você. Como assim, mais Literalmente as pessoas veem uma luz assim na gente? Não. É através das suas e das minhas, das nossas atitudes. É que as pessoas passam a perceber a luz da Torá através de cada um de nós. É assim. São as nossas práticas que mostram se realmente a luz da Torá está em nossa vida ou não. Então, para a gente concluir esse slide aqui, tá certo? A. Palavra do Eterno é justamente os seus pronunciamentos que ele realizou no Sinai, e não somente lá, mas ao longo da caminhada do povo de Israel, o Eterno foi dando detalhes sobre como praticar as nuances de cada um dos pronunciamentos, certo? E todo o povo ouviu o Eterno falar e temeu. O Sinai tremia desde a sua base até o seu topo, pois o eterno desceu nele, no Sinai. Incrível, né? A Torá narra isso de uma forma incrível. E tempos depois de sua, dos seus pronunciamentos, o eterno entregou estes dez pronunciamentos registrados em duas tábuas de pedra. Escritas pelo dedo do Eterno. Entregou, entregou nas mãos de Moshe. Certo? Talvez você tenha essa dúvida, né? Mas espera aí, a Torá são as dez palavras ou são os cinco primeiros livros da Bíblia, como você falou, Irmão Bem, vamos lá, passo a passo. A Torá, a instrução do Eterno, são os dez pronunciamentos aqui, ó. Tá? São os dez pronunciamentos. Acontece que ao longo dos cinco livros que nós chamamos de Torá, o Eterno ele vai ensinando lições que cada uma dessas lições estão conectadas a um destes dez pronunciamentos, tá? seja a respeito de Shabbat, seja a respeito de honrar pai e mãe, seja a respeito de não dar falso testemunho. Seja a respeito de considerar o Eterno nosso Elohim, que nos tirou da casa do Egito, certo? Cada um no seu contexto, é claro, né? Entende? Então você vai ver esses dez pronunciamentos, tá certo? Em muitos momentos na Torá muitos que são justamente os 42 estágios que Israel caminhou até chegar a Canaã que o Eterno separou. Bom, então que a Torá seja luz na sua vida e só depende de você, de você querer. Bom, bem agora eu convido você para é, ouvirmos o que certa vez o nosso Mashiach Yeshua falou a respeito. Ainda a respeito, falando é, da luminosidade da Torá, que é essa luminosidade diante de nós, vamos ouvir o que o nosso Mashiach, Yeshua, falou a respeito disso. O que, que ele falou? Bem, aí eu convido você para lermos um texto em Matityahu, Matityahu, Mateus capítulo 5 verso 14 em diante. Tá? Pronto, só fazendo aqui um ajuste. Pronto. Agora sim vamos ao texto de Matityarho Mateus capítulo 5 verso 14. Nosso Mashiach certa vez falou assim a respeito da luminosidade. Que deve estar diante de nós, portanto, da Torá. Aten, or, vocês são luz, ou a luz, Raulan, a luz do mundo. Vocês são a luz do mundo. Ir, Yoshevet, al, hahar, lotuchal, lotuchal, Lehisater uma cidade uma cidade assentada sobre a montanha não se pode esconder olha só primeira coisa então aquele aquele que conhece a Torá ou que está conhecendo a cada dia né? pois é assim que é a nossa vida ele é como se fosse realmente uma uma grande montanha que não pode se esconder, pelo fato da, dela, da montanha, ser tão grandiosa, portanto, todos a percebem, veem, não tem como não perceber aquela montanha, tá certo? Da mesma forma, aquele que pratica a Torá, ele não tem como se esconder da percepção das pessoas a respeito de. Como é o comportamento dessa pessoa? O cuidado com as palavras, a atenção, o respeito, a consideração, tudo isso e muito mais é percebido pelas pessoas à sua volta, meu irmão. Elas percebem você. Pode ser que talvez algumas pessoas nunca digam para você que elas percebem essas características em você, que são características, obviamente, como consequência da obediência à Torá. Contudo, essa pessoa falando com si mesma tem você como uma pessoa de exemplo pela forma como você conduz a sua vida. E talvez você nunca vai saber que essa pessoa pensa dessa forma. Incrível, né? <laughs> Ou seja, e meu irmão, não tem como se esconder, as pessoas vão perceber você, tá? Então, é, não precisa, se você né, tem aquela vontade, ah, eu quero que todos saibam que eu estou caminhando de chuva. Aí, <laughs> aí a pessoa desenha uma grande menorá aqui na camisa, né? É, ok, é bonito, é bonito, ok, né? Eu usaria, né? Mas, óbvio, não com o objetivo de fazer parecer para as pessoas que eu estou caminhando em chuva. Não. A motivação não deve ser essa, se você tem uma camisa assim ou algo assim. Né? Mas são as nossas atitudes, são as nossas atitudes que nos identificam na sociedade como sendo pessoas, entre aspas, diferentes, pelo fato de praticar a Torá. Olha só. Sabendo que a palavra do Eterno, ela é bênção para nós, ela é vida, ela é para o nosso bem. Então por que não praticá-la? Entendeu? Por que não praticá-la? Porém, existem pessoas que ainda insistem em não praticar a Torá. Viver do seu próprio modo, Então, é uma escolha que cada um tem que fazer, tá certo? É uma escolha que cada um faz. Seguir ao eterno ou não. Né? E continua o texto, verso 15. Vein, vem, marliquim, ner, letito, tahat. Não se acende uma lâmpada e coloca debaixo da vasilha Raifa ki in el mas sim sobre a luminária, a menorá. A palavra menorá justamente significa luminária, tá certo? Ha menorá lecha ir lechol asher Babaite. Mas sim sobre a luminária, depois de acender a lâmpada, coloca ela sobre a luminária, para a iluminação a todos que estão na casa. Isto é, colocar essa lâmpada no alto, isto é, numa posição em que ela é percebida, é uma característica é, da luminosidade no sentido físico mesmo, né? Então, ninguém coloca uma vela no dia que faltou energia no chão, né? Vou iluminar o chão aqui. como é que é? Como é que funciona isso? <laughs> Mas é colocado no local mais elevado para que de lá ilumine a todos. Olha só. O que que a está dizendo? Lembra da, é, de acender lá do início do capítulo 8 verso verso 2, que nós lemos? Que não é necessariamente acender, riscar o fósforo, né? Ou fazer uma centelha. Não. Acender no sentido de elevar. Tá? Portanto, faz todo sentido esta lâmpada, conforme a gente está falando, ficar em um, local, em um local alto, mas não que a pessoa se autopromova e diga que, né? Ó, é o seguinte, todo mundo, agora é comigo, eu sou o bonzão aqui. Não, não é isso. Pessoa que se acha, né? Não. Mas a própria prática da Torá, olha que incrível isso, gente. A própria prática da Torá faz com que você tenha uma vida elevada. E por que que as pessoas percebem você? Porque a prática da Torá automaticamente semelhante à luz que é colocada, a lâmpada que é colocada no na Menorá, ela ilumina a todos que estão à sua volta. Isto é, ela é notada. Olha só que incrível, né? Então, permita você que ainda não iniciou seu caminho, permita que a Torá, que a luz do Eterno se projete também sobre outras pessoas através do seu modo de viver, através do seu comportamento, da sua vida. Das suas ações. É uma escolha que só você é, pode realizar. Tá? Não espere por ninguém. Iniciar o seu caminho de chuva. Não, eu vou iniciar o meu caminho de chuva somente quando iniciar eu, minha esposa e meus filhos. Só quando for todo mundo. Aí eu vou iniciar. É você que tem que escolher. É a sua esposa que tem que escolher. É o seu filho que tem que escolher. Bom? E mais, se é, o filho chegou até aqui, sendo ensinado conforme as instruções do eterno, já tem consciência da vida, do bem, do mal, o que é certo e o que é errado. Esse garoto. Que agora já não é mais um garoto, é um adulto. Precisa escolher se vai continuar caminhando, tendo a torar por luz ou não. Se vai desistir, se vai deixar. É óbvio que o pai e a mãe desejam que ele continue. Ou ela, né? Se for uma, uma garota. Mas ele precisa escolher. Certo? Precisa escolher se vai continuar ou não. E nós desejamos sim que os nossos jovens continuem trilhando o caminho de Chuva, porque é o melhor caminho. Mas ninguém deve decidir por você, meu irmão. tá? É você que decide. É você que vai realmente escolher se vai seguir ao Eterno ou não. Verso 16. Ko iaer oren leanei binei radan, assim resplandeça vossas luzes aos olhos dos filhos do homem. veru ma se ve ratovim, avichen Aviem, Basham Vecabedu. Olha só, assim resplandeça vossas luzes aos olhos dos filhos do homem. Né? O que são os olhos do filho do homem? O ser humano, as pessoas. E vejam vossas boas obras. Olha só, gente, uma consequência direta da prática da Torá. A luz do Eterno é justamente a prática de boas obras, boas atitudes, boas ações. E o pai, e o pai de vocês que está nos céus, glorifiquem. Portanto, todas as vezes o que, que Jesus está dizendo, todas as vezes que nós praticamos a Torá com amor e com todo o coração, automaticamente você é notado, você é percebido. Mas não pratique para ser percebido. Saiba que essa é uma consequência direta, tá certo? Então saiba lidar com isso, não torne, não transforme isso em fama para você, mas que as suas atitudes glorifiquem ao Eterno. Porque a Torá pertence a Ele e Ele compartilhou com o ser humano, comigo e com você. Porque Ele quer que nós venhamos a viver bem em comunhão, em paz, em shalom, tanto com Ele quanto com as pessoas à nossa volta. Certo? Então quem deve ser glorificado aqui é o Eterno, porque é dele a Torá, Ele nos presenteou com a Torá. Bom, mas infelizmente o contrário também existe e tem acontecido. Né? Pessoas que utilizando da Torá para seu próprio favor, para sua própria fama, para sua própria projeção, tem utilizado essa grande ferramenta da internet que são essas transmissões que a gente está fazendo agora para se auto-projetar. Isso é muito triste, tá? Muito triste. Contudo, devemos seguir adiante. Lembra que nós falamos? Devemos seguir adiante. Essa luz deve se projetar para a frente, tá bom? Verso 17 diz assim: Al. Tar Shvu Ki bati lerrafer Ratorá Ratorá o hanviin Ranevim Lo le in le malote. Olha só, não pensem que vim para abolir a Torá. Ou os profetas... Ranevim... Ratorá... Ou Ranevim... Não para abolir... Eu vim... Mas... Para... Plenificá-los... Isto é... Para engrandecê-los... Olha só que incrível gente... Não faz sentido... <coughs> É, alguns ensinarem por aí que a Torá não deve ser mais obedecida porque na mente dessas pessoas é passado. Não faz nenhum sentido porque nosso Mashiach Yeshua, ele mesmo disse que não veio abolir a Torá. Então por que, que alguns tentam abolir ela? Eis a questão, né? Eis a questão. Pergunta do dia. Se o nosso Mashiach Yeshua não aboliu a Torá, imagina, como é que alguém vai abolir a Torá? Que são instruções de vida que o Eterno nos deu, ou melhor, nos presenteou, né? Natan, nos presenteou, e contudo, dizer que é maldição, dizer que é algo que deve ser abolido, deixado bem não foi assim que Yeshua ensinou mas o que significa que ele é, veio para torná-los plenos planificado isto é para mostrar o quão elevado é a torá bem como da forma como ela é, ela é apresentada ou citada nos profetas isto é em todo Tanar, tudo bem? O Tanar, erroneamente chamada pelas nações de Antigo Testamento. Nunca mais diga isso, tá? Antigo Testamento. Nunca mais se refira a ele dessa forma. Diga Tanar, que é um acróstico. Torá, Neviim, Ketuvim. A cultura hebraica ela faz isso, né? Muitos acrósticos. Torá, Nevi que tu portanto, Tanar, né? Forma a palavra Tanar. Tá certo? Então é isso, gente, tornar pleno tanto a Torá quanto os profetas significa mostrar a plenitude deles, trazer à tona a forma tão elevada que o Eterno nos traz lições tanto na Torá quanto nos profetas. Olha que incrível, tá certo? Então, muito pelo contrário, eu não vi diminuir a Torá, não. Eu vi levantar ela, mostrar a, a posição real em que deve estar a Torá e os profetas. Isto é, o Tanar como um todo. Incrível, né? É isso. Verso 18. ki ren, amen Porque eles. Olha só a palavra Amen, que é formada pelas letras Aleph, Men e Num. Amen. Alguns traduzem como que assim seja, mas não significa que assim seja. <laughs> não, não tem, não é isso, gente. tá? Amen. Mais uma vez, assim como é, a palavra Tanar, a palavra Amen também é um acróstico. Ela são as iniciais das palavras de três palavras que formam justamente a palavra amém. Como assim? Com a letra aleph se escreve ou se fala elohim. A letra men se diz meler rei e o nun neeman fiel. Portanto elohim é rei fiel. Então toda vez que você diz amém, amém você está dizendo que o Eterno é rei fiel. Assim como falou o nosso Machia Yeshua, Amen Anuhi, Magidlachen. Eu afirmo para vocês, Ad Asher Hashem até que os céus e a terra e a vodum, passem. Lo não tavor Yud não passará um Yud. Gente, esse aqui é o nome de uma das letras do alfabeto hebraico. Tá bom? Não passará um Yud. Com a letra Yud se escreve Yad, mão, que significa mão. Tá? não passará um iúd isto é aquele tudo que o eterno reservou preparou chegará no momento certo chegará no momento certo achad min hatorah aflo kots achad adki Kulan olha só até que os céus e a terra Passem, não passará um iu da Torá, ou nenhum traço, até pois que todos se levantem. Isto é, a ressurreição. Não passará nada, isto é, nada do que o Eterno reservou para que acontecesse deixará de acontecer. Nenhum deles, no momento certo. Tá certo? Mortos no machia se levantaram, serão levantados pelo Eterno. Que bom, meus é, queridos irmãos. Eu espero que até aqui você tenha compreendido que nós trouxemos como estudo nesse Kabbalat Shabbat. Eu estarei concluindo aqui. O nosso estudo, mas antes disso eu gostaria de fazer aqui menção. da falta aqui um slide, né? Já passar aqui direto, vamos aqui antes de nós concluirmos que é o capítulo 8, verso 4, que diz assim, eis como a menorá foi feita de ouro batido desde a base as flores. Obra de forja, segundo o padrão mostrado por Adonai a Moshe. Assim ele fez a menorá. Portanto, foi mostrado o modelo. Moshe viu. É incrível como a, a memória de Moshe, o Eterno, capacitou ele para realmente lembrar de todos os detalhes e assim repassou para. As pessoas que confeccionaram a menor. Vaidaber Adonai El Moshe, Lemor. E falou o eterno para Moshe, dizendo: Separe-os, Levi, dentre o povo de Israel, e purifique-os. Tá certo? Então, aqui do verso 6 já entra em um novo tópico, tá certo? E antes de nós concluirmos, eu, eu quero apresentar para você, ó, que talvez nunca viu, que está aqui no canal pela primeira vez, essa é uma menorá, tá certo? Uma luminária. Esta é uma luminária de um total de sete braços, tá certo? Aqui o braço. Número 1, 2, 3, aqui o braço central, braço 4, 5, 6, 7. 7 braços, tá bom? Representando, é, a, as representações são muito ricas, né? O 7 sendo a plenitude, o dia em que o Eterno descansou e santificou o dia pelo fato da Sua criação. Então, a plenitude. Também a Shalom, os sete dias da semana. E dessa forma, para que essa menorá esteja funcionando, é necessário que dentro dela tenha o azeite de primeira prensa, o óleo de primeira prensa, tá bom? Da azeitona, que é um azeite nobre. Nobre. Olha só. Então, para que tenha essa chama, essas chamas aqui na menorá, é preciso que tenha o azeite puro aqui dentro, em cada um desses braços e na arte central. E o que é a, a, esse, esse óleo, né? esse azeite dentro da menorá? A Torá de Adonai, a sua instrução e o que significa cada uma dessas chamas é a torá sendo praticada, sendo utilizada nesse sentido, né? No caso aqui, ó, só tem a chama por causa justamente do do azeite que está aqui dentro de primeira prensa, tá? Então a prática da torá realmente traz essa luminosidade, neste caso uma chama, né? A luminosidade. Da mesma forma, o ser humano, você e eu somos uma menorá. Se praticamos a palavra do Eterno, aí, olha só, né? Eu fiz aqui essa. Juntei essas imagens, né? Entende por que, que você é notado quando você se desloca para um local na sua cidade? Porque a Torá está sendo praticada por você com todo o coração. E enquanto o seu amor pela Torá está chama que arde no seu coração por praticar a Torá, por amar o Eterno, então você sempre será notado naturalmente. E digo mais, repito, já falei ainda há pouco, saiba lidar com essa situação tá não deixe é, que tome conta de você a fama de querer ser uma pessoa que vai usar a palavra do eterno para trazer lucros para si mas que você saiba que quando as pessoas notarem você o seu comportamento é atorar que está sendo praticada com amor na sua vida tá bom? e é justamente essa representação que nos lembra também a na carta de atos né mas atos dos emissários onde é, na celebração de Shavuot em uma das celebrações de Shavuot naquele ano é o mover do Eterno veio sobre os que estavam reunidos juntamente com o chalerrim E algo semelhante a essa animação que eu coloquei aqui para você aconteceu lá. Né? E isso é comentado no capítulo 2 do nosso estudo lá de Atos. Se você puder, acompanhe. Então foi uma demonstração do Eterno de que a forma como. Os chalirim e os que estavam com eles, como estavam praticando a Torá conforme aprenderam com Yeshua, naquela geração que passou por várias situações, vários grupos que estavam até sobrepondo algumas tradições em relação à Torá, eles, do contrário disso, estavam praticando com todo amor a Torá, no fundo do seu coração. Então é assim que nós andamos, é assim que nos deslocamos. Essa chama que é a Torá é percebida por todos. Baruch Hashem, que o Eterno abençoe você e toda a sua família. Então eu quero deixar com você o meu Todarabá. Muito obrigado pela sua participação, pelo seu carinho. Tá? Você que chegou ainda há pouco, é, você pode assistir do início, tá? Todo o estudo aqui fica gravado no, no YouTube. Você pode voltar quantas vezes você quiser, tá bom? E quero agradecer novamente a você por tudo, tá? Pela sua participação, é, pela sua paciência e por ter a sua companhia neste Shabbat, tá certo? Mesmo que virtualmente, <laughs> estamos conectados com você, tá bom, meu irmão? Convido você a recitar conosco a Brikat Kwani, a bênção sacerdotal, que está no Sefer, no livro de Bamidbar, capítulo 6, verso 24, até o verso 26. Que inclusive esteve na porção anterior com o Moré Renato, né? porção Nasso, ele que apresentou a Brikat Kwani nesta maravilhosa porção de Nasu. Recite é conosco: Evarejá donai ve ismerejá, donai Panavelecha vi Isadonai e sa Shalom, que o eterno te abençoe e te guarde. Resplandeça Adonai o seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti. Levante Adonai o seu rosto sobre ti, te conceda Shalom, paz, prosperidade, saúde, segurança, felicidade, alegria e bem-estar, que vem de Adonai. Amém. Elohim Meller Neeman. Elohim é rei fiel. Shabbat Shalom Leculan. Shabbat Shalom para todos. Mais uma vez, muito obrigado por tudo, meus queridos e amados irmãos. Desejo a vocês uma excelente noite de descanso, tá bom? Não durma tarde. Para que amanhã estejamos juntos aqui, mais uma vez, às 10 horas da manhã, horário de Brasília, tá bom? Você que mora em uma cidade cujo horário é diferenciado, observe o horário de sua cidade. Ok. Quero deixar vocês com esta maravilhosa dupla Raparvarim com a música Tsel Umei Be er, Sombra e Águas do Poço. Shabbat Shalom, que o Eterno vos abençoe. Sempre, sempre. Le Rique Traut. Sai do meio, velho.